cultura do vaqueiro no chão não pode acabar. Hoje aqui presenciei uma Nossa Senhora do Gemês! Viva nossa patroeira! Viva a cavalgada do vaqueiro e viva a cultura! É show, papai! Bonito, Cruzeta! Olha que coisa bonita! É nossa cultura! Vamos embora! É Cisa Mano! É Pontas à Luz! É! Meu amigo Arinaldo Freire! Eita, cavalgada caceteira! É Cisa! Chama pra mim! Vamos lá! Vamos embora! É mais a cavalgada! Alô, meu povo! Vamos chegando! Vamos chegando na cidade! Show! É mais uma vaqueira, é mais uma cavalgada que tá se organizando e a gente vai cantando pra toda essa vaqueirada. A turma tá preparada, o momento é verdadeiro. Eu digo sem desespero, isso que eu tô percebendo. Cruzeiro tá hoje recebendo Amazonas e vaqueiro. Não pode acabar. Hoje aqui presenciei uma coisa espetacular. Tá criando a cavalo. Nesse momento eu falo, meu mercado pode rezar. Eu também vim pra cantar, fazer um belo cantado. Um vaqueiro bem trajado que veio participar. Todo mundo é pra lugar, terra boa do planeta. O sol se faz a poeta, e a gente vai amanhã. E o vaqueiro, não foi desse jeito, não dá certo, não.